ficou esquisito, né? Olha aí, Eduardo. R$50? Não, mano, Surana 7, eu falaria do Bob 3. Surana 7? Sai, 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 sai! Eu vou tomar uma viada, sai! Eu vou tomar... O Eduardo Jovem tá com uma suástica, mano, do nada no aquecimento, velho. Entra um monte aqui, entra um monte aqui no problema. Tá, ah, porra. Ah. Que susto que eu levei agora. Ah. Mano, meu coração, velho. Meu coração. Me trancaram. Muito susto, né? Mano, eu tomei muito susto, velho. Tipo, eu tava brincando também. Negro. Até pensei que era horse. Cavalo. Pensei que era horse. Sim, tá, tu... Eu mandei um meme dando batucão aqui e tu já veio reclamar enquanto ficava de Carlinhos. Eu não reclamei, eu não reclamei, cara. Que esse era o último meme de quê? Eu tava de você, cara. Um batucão. É que eu pensei, porra, mano, do jeito que o Eduardo é, ele vai. Ah, não, degenerado, não sei o que, pedeira, bababá. E porra, mano, aí você mandou isso aí, cara. Foi o único que eu achei graça também. Um batucão. Não, esse aí eu tenho raiva disso aí, mano. Não, esse aí é o único porno gay que eu não gosto, cara. Pô, acho que minha mãe ouviu isso. Enfim. Caramba, é pelo lado de contexto. Nossa, acho que eu... Puta, mano. Tinha dado uma vontade de espirrar. Eu não espirrei. Toma cuidado, que teve um amigo meu que teve isso e ele começou a dar o cu, cara. O cara tá fazendo uma fé negra, mano.
Olha esse cara. Não tá mais funcionando, cara. Ah! Puxa! Ai, mas é negra, não reporta. Não, não, mas é negra, mano. Mas é negra. Ok. Mano, tem um problema de saúde. Não. É bem possível, cara. Você come muita soja, comida industrializada? Não. Eu vou comer tipo uma inteira de beterraba ontem. Só acho beterraba. Que vai, cara. Eu amo soja, mano. Soja não é aquela coisa que deixa gay? É. Puta, mano. Meu tio falou que ele fez tipo assim, ele tava lá comendo o café da manhã, tava dormindo na casa do meu primo. Aí meu tio falou, você sabe o que soja faz? Aí eu falei, não sei não. Aí ele fez a mãozinha de bicho assim, ó. E fez uma cara tipo, menosprezando mesmo a gay, né?